É tipo um frigobar, ó. Ele sai daqui de dentro, ó. Fica embaixo da cama. Aí a gente puxa ela, ó. Aí abre aqui, ó. Ela gela bem, lá atrás tem Tem carne. cartela de ovos, tem uma carne lá no fundo, açúcar, água, refrigerante, Minhas mamão, frutas. leite, Minhas frutinhas. maçã, manteiga ali, ó. Tá bastante coisinha. Não sei quantos litros ela é, não. Mas ela é boa.